Olá, boa noite. Hoje na Voz do Brasil você vai ouvir que começou hoje a vacinação de meninas de 11 a 13 anos contra o HPV em escolas públicas e privadas e também em postos de saúde. 12 bilhões e meio de reais em microcrédito já foram concedidos a pequenos empreendedores. E ainda, as inscrições para cerca de 50 mil vagas não preenchidas no ProUni começaram hoje. Estas e outras notícias daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!